Aqui fala desse, estamos aqui para mais um vídeo, outro vídeo, né? Acho que esse daqui já é o quinto ou o quarto, sim. Bom, pessoal, hoje eu vou mandar muito vídeo. Então, um deles, que vai ser esse, vai ser eu trolando a Sara, minha amiga, sim. Quando ela se conectar aqui, eu volto com vocês, ok? Então vai! Pronto, ela se conectou aqui. E olha o que ela falou. Eu vou te mandar a mensagem só por voz, tá? Ela disse que vai me mandar mensagem só por voz. Que, Andressa? Aí eu falei, eu acabei de ver um vídeo e eu quero acabar com o meu canal. Vamos ver o que a Sara fala. Você foi gada. Não, Andressa, por favor, não faz isso. Não faz isso. Fala, não faz isso, Andressa. Fala, não faz isso. Fala, não faz isso, Andressa. Fala, Rick. Fala, não faz isso, Andressa. Fala, não faz isso, Andressa, chato. Olha. Desculpa, Andressa. Nossa, o irmão da Sara me chamou de chata agora. Fiquei chateada. Tadinha deu. Tadinha de você, meu Deus. Ele me chamou de chata. Tô chato. Fala, desculpa, Andressa. Desculpa, Andressa. Tô chato. Viu? Ele falou que ele tá chato. Pediu desculpa pra você e falou que ele tá chato. Sem mais nem menos, eu vou ter que acabar. Fiquei muito triste com o vídeo que eu vi em outro canal. Sem mais nem menos, eu vou ter que acabar. Fiquei muito triste com o vídeo que eu vi em outro canal. Tadinha da Sara. Tadinha da Sara. Cara de Olha que faz. Olha que faz. Olha que faz. Eu não entendi o que ela falou. Eu mandei assim pra ela. Sara, dá eu ir parar as câmeras. Eu tô te trollando e gravando.
galera, foi. Espero que tenham gostado. Deixa o like se você gostou. Se você ainda não viu os vídeos, veja agora. Olha, tenho enviando aqui, tá bom? Avisos para todos. Enviei hoje 1, 2, 3. Esse daqui tá sendo o quarto vídeo. Não, esse daqui, avisos para todos, tá sendo o quarto vídeo. Tá sendo enviado ainda. E esse daqui tá sendo o quinto. Ainda vai sair muitos mais. Tá bom? Muitas montagens. Vai sair. Vai sair trollagem? Vai sair isso? Vai sair aquilo? Vai. Então, tipo, se você quer que eu jogue algum joguinho, já deixa aí nos comentários logo. Pra não perder a oportunidade. Se você quiser que eu jogue algum joguinho pelo celular ou pelo computador, já fala aí. Que eu pesquiso lá, vejo como é que joga. Dou uma jogadinha, ó, já tá pronto pra assistir. E vejo como é que é e tal. E aí, ok, tá bom? Eu vou mostrar um pouquinho desse vídeo aqui. Eduardo J, então já dá o like. Like eleições. Mas isso. E fala. Opa.